Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui para o canal Tony Caio, né? Um Logan com problema de arranque, né? Mostrar para vocês aqui, né? Tirei aqui o arranque, ó. Ali eu já tirei o arranque, né? Já tá tirado o arranque. E aí o arranque tá ali na banca, né? A gente buscou lá o Logan, né? Não pega, né? Problema de arranque. Aí agora eu vou mostrar para vocês ali o arranque, o que aconteceu, né? E tá com vazamento de óleo ali, ó. Isso aí é os vedantes da tampa aí, tá botando óleo para fora. Então tá, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês aqui o arranque, tá na banca aqui, ó. Já desmontei ele. Olha só. Ele comeu a escova aí, ó. Arrebentou, né? Comeu a escova ali, ó. A escova tá completamente ruim, né? Então a gente vai tirar aqui. Vou mostrar para vocês. Vamos tirar aqui a mesinha da escova, né? Uma mão só aqui é ruim, né? Vou achar aqui. Tira aqui. Opa! Tira ele aqui. Essa mesa aqui não tem mistério. Só puxar ela para cima aqui. Tá grudada no induzido ali. Tá. Agora com a mão só tá ruim ali, porque eu tenho que desgrudar ali, ó, né? Tá grudada a escova. Eu posso tirar aqui, ó. Né? Posso tirar aqui. Tem a mola aqui. Vamos trocar aqui agora. Tiramos a mola. A gente puxa para cima essa escova aqui. Ó, tiramos a escova. Tiramos aqui. Ele tá trancado ali, ó. Aí, feito. A gente tira a mesa aqui fora. Olha ali, ó. O pedaço aí, ó. Aí como é que tá o induzido aí, ó. Né? Ali, ó. Olha lá os pedaços lá. Quebrou, né? É isso aí, pessoal. Esse aí foi mais um vídeo do arranque aqui, né? Opa, caiu aqui a peça aí. Nada demais. Esse é o vídeo do arranque do Logan ali. Agora vamos trocar aqui a mesa das escovas, né? Dar uma limpeza, dar um passe no induzido ali, né? E vamos montar de volta e já vai estar funcionando, né? É isso aí, pessoal. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Se gostou desse vídeo, né? Se inscreva no canal. Dê o like, faça o seu comentário, ative o sininho para as notificações do vídeo, né, para receber o vídeo aí, e assim você nos ajuda a fortalecer o canal. Um abraço a todos, fiquem com Deus, e não se esqueça, dê o like, se inscreva no canal, você que visualiza, que é de graça, não custa nada. Um abraço.